Vai, inverteu de novo? Inverteu de novo a posição? Ciclovia, Marli? Diga. Cara, sábado, domingo passado nós fizemos um pedal lá com o pessoal do André. Sei. Lá na Na Cachoeira, Onça. O Cachoeira da Onça. É, legal. Mais Onça. Eu vi, ó, ele comentou que a gente foi no sábado. É, vocês fizeram no sábado. Isso, daí vocês foram no domingo. Nós fomos no domingo, é. Cara, mas foi muito legal. Foi legal mesmo. Ele falou que o André agora há pouco. A Marli tava lá. Marli tava lá. É? Ela foi atrasou um pouco, mas foi largando mão. Vamos. Oi. Tem. Para guardar aquelas crianças. Quem? Aquela camisa amarela lá. Tá. Tiago, onde você foi? Vamos lá. Vamos, Noé. Quem que tá com dor de cabeça aí? Quem que tá com dor de cabeça? Marli. Marli? Tá com dor de cabeça, Bill? Eu não. Não? Oi? Ué? Quem que tá com dor de cabeça? Quem tá? Eu? Você, só tem dor flex, ó. Tem? Tem. Colocar aí camisa. Pode, podemos ir. Camisa amarela, foi, ué? Ai, eu não vou falar a verdade pra você, Marcelão. Isso aqui é uma comédia. E outra coisa, o povo dá risada, cara. Quem foi lá, o pessoal de Pinda foi lá também com vocês? Eu não, vi só o pessoal de Jacareí. É, eu vi. Pessoal animado, hein? Ó. Animadão. Que remédio é esse? Dorflex. Tem água aí? Pera aí. Eu tenho aqui, não posso falar com remédio não. Tem. Ó, tá aberto.